meu nome é Igor. Boa tarde, André. Mais um grande jogo, 29ª rodada do Campeonato Brasileiro. Cuiabá e São Paulo, né? O São Paulo enfrentando o vice-lanterna. Hora de entrar no G4, hein, rapaziada? É, o São Paulo hoje, se vencer, pode ficar no G4, né? O Flamengo tá enfrentando o Bahia. Então vamos ver o que vai acontecer, né, galera? Esperamos que o São Paulo faça um bom jogo. O São Paulo novamente naquela formação, né? No 4-2-3-1. Com o Wellington Rato e Rafinha novamente, o Luciano como 10. Esperamos hoje que o São Paulo consiga o resultado, pelo menos, e seja um pouco mais eficiente, né? Porque bom futebol, a gente sabe que é bem difícil acontecer, né? 39 graus lá em Cuiabá, hein? Hoje tá calor por lá e André Silva como titular, né? No lugar do Caleri. Então vamos ver o que vai acontecer. Se inscreve no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal a mudar de tricolor e vamos ver o que vai acontecer de melhor entre Cuiabá e São Paulo pela 29ª rodada do Campeonato Brasileiro, beleza? Vamos, São Paulo! Vamos, São Paulo! Chegou o verão, eu vou bagunçar tudo. De Nike no pé, Big Croc no pé. Gustavo Sauber, dois jogadores na barreira. Partiu o Cleison, eu ergueu, segunda trave, toque de cabeça, pro meio. Tira daí! Ah! Quase matou no gol de Bruno Alves, mano. É isso, é o Bruno Alves. Porra, vai tomar no rabo, rapaz! Não tomou gol de Bruno Alves. Toma gol do Bruno Alves, mano! Além do ex de bicicleta! De um zagueiro da vice-lanterna! Ah, mano, brincadeira! Brincadeira! 1-0 aí, Cuiabá, ô! Pelo amor de Deus, mano! Ô, Rafinha! Rafinha e Tom Rato, 39 graus! Olha que vergonha, mano! O que eles vão fazer, pô? Olha que vergonha! Agora não tá impedimento, né? Olha lá! Olha essa vergonhice lá na linha, ó! Eles dão gol como interessa a eles, mano! Essa merda aí, ó! Zubeldia, Rafinha, Wellington Rato! Rodrigo Nestor, vai tudo pra casa do cacete. O São Paulo tá jogando futebol feio aí, mano. Feio. Feio o futebol que o São Paulo tá jogando. Ô, Bobadinho! Ô, Bobadinho! Se complica, sai jogando. Sacanagem, mano. É, aí, ó. Parabéns. Parabéns, ó. Tomando o gol do Bruno Alves de bicicleta, além do Messi. Zagueiro do Cuiabá, vice-lanterna. Tomou gol do Cleison agora! O Luciano tá no corta-luz, pai! Pelo amor de Deus! O Luciano tá no corta-luz! Pelo amor de Deus, hein? Parabéns! Parabéns aí, seus frouxos! Tá acabando com a temporada! Jogador, comissão técnica, vai tudo pra casa do cacete, rapaz! Esse treinador aí que insiste com esse mesmo esquema, não muda o time, mano! Não põe o Eric pra jogar! Não tô falando de nenhum craque aqui! Não põe o cara pra jogar! Ó, o Rafinha, mano! O Rafinha continua no time com calor de 39 graus, mano. O cara já não consegue chegar na linha de fundo. É uma vergonha, mano. Tomar gol do Cleison, mano. Acabou o primeiro tempo, uma merda. O São Paulo jogando uma merda. O Elton Rato, o Rafinha, uma merda. Então, assim, o Bobadilha também uma merda. Então, assim, esse é o resumo do primeiro tempo. Uma merda, rapaziada. Uma merda. Quem que é esse aí, ó? Deu dois chapéus seguidos no Luiz Gustavo. Olha lá, o Luiz Gustavo não tem mais perna, gente. Ó, o São Paulo tomando um show, hein, galera. Do Cuiabá, 2-0. É rapaziada, ele quer tocar no meu e fica parado. Mano, ele tirou o Ramal Rios pra Paulizinho de lateral, mano. Ah, mano, tá de brincadeira esse cara aí. Esse cara aí é mesmo nível dos treinadores que tem aqui, mano. A realidade é essa. Deixa o cara jogar, o cara chegou agora, mano. Deixa o cara jogar, mano. Ah, que é isso, mano? Passou de Nelson pelo zagueiro. Dominou. Ah, que é isso? Olha que é isso, mano? Olha o gol que o São Paulo tá tomando. Mano, que vergonha, mano. Que vergonha, cara. Ele começa a jogar. Olha isso, mano. Olha o Lisieiro, a vontade que ele tem de jogar bola, meu Deus do céu. Eu olho pra ele, desisto de viver, velho. Jogando bola. Olha a vontade dele. Deu um toque ao contrário pro Zidane Pinto. Esse técnico é melhor. Ei, São Paulo, Lisieiro, Wellington Rato, Rodrigo Nestor, Luciano de 10, ó. Que futuro o São Paulo tem. Olha! Caramba, mano, quase o São Paulo diminuiu o placar, né? Se vexame aí, ó. Na Arena Pantanal, olha só, um golaço que eles gostavam. Caramba, meu irmão. Olha, ainda tem bolinha se manifestando nessa reta final dos jogos das... Aê, cara, porra! Ricardo Martins. Aê, porra! O melhor momento vai ser legal.
Tá bom, Inter, porra, pelo amor de Deus. Daniel Química Arena. Boa, galera, aí, ó. Estamos chorando aqui pela derrota do São Paulo. Vexame aí, ó. É, no Mato Grosso aí, na Arena Cuiabá contra o Cuiabá. Saiu o gol internacional, 2-2, mano. Mais uma rodada na zona. Essa seleção de embaixamento do Corinthians tá numa relação, mano. Pode me zoar aqui no vídeo aqui, ó. Não tem problema não. Mais uma rodada, vocês estão na zona de abaixamento. Tá bom, rapaziada. Acabou esse jogo sonolento. Foi uma merda. A atuação do São Paulo foi uma merda. Todo mundo é nota zero hoje. Todo mundo é nota zero hoje. Uma sonolência. 39 graus à noite em Cuiabá também, né? Mato Grosso, mas não é desculpa pra marmanjo. Aí ele vai sair daí, a rapaziada vai sair ali, encontrar suas mulheres, folguinha, churrasco. Eu vi lá que tava fazendo até pagode, pandeiro, Luizinho, né? Que eu falei pra você que ele é tocador de banjo. O Rafinha no pandeiro. Então assim, tá tudo lindo e maravilhoso no São Paulo, rapaziada. Tá tudo lindo e maravilhoso. Aí o Zubeldía, ele quer ganhar com o Rafinha e Elton Rato. O Elton Rato fez gol, quantos gols no ano? Zero, faz um ano que ele não faz gol. Então assim, não dá, rapaziada. Essa equipe titular aí, já decidiu alguma partida no ano? Não adianta. Então é foda, rapaziada. Não adianta nem nós tricolor aqui ficar entusiasmado, ficar aqui nervoso, acabar com o final de semana. Salve aí, galera. Como o Andrei falou, fim de jogo no Mato Grosso. Né, na Arena Pantanal, Cuiabá 2, São Paulo 0, né, com gols de Bruno Alves, né, de bicicleta. São Paulo tomar, além do ex, pro zagueiro do Cuiabá, né, que é vice-lanterna, um gol de bicicleta. São Paulo conseguiu tomar, e o gol do Cleison, né, 2-0 pro Cuiabá. No primeiro tempo não aconteceu nada, só os gols mesmo. O São Paulo, uma sonolência, como o André mencionou. Esse esquema no 4-2-3-1 não vai acontecer nada com Elton Rato e Rafinha no lado direito, porque o time não tem jogado por ali. O Rato, mais de um ano que não marca gol, né? O Luciano com futebolzinho de sempre, né? É um cara que não sabe se posicionar como meia, né? Um jogador que tem muita dificuldade no posicionamento e fica jogando de costas pro gol. E o Lucas, novamente, fica jogando improvisado, né? Pelo lado direito. Então não acontece nada. São Paulo tomou um chocolate, né? O Cuiabá não precisou nem fazer força para fazer 2-0 no São Paulo. Né, e o São Paulo virou o primeiro tempo perdendo 2-0. E no segundo tempo, é aquilo, né? O Zubeldía coloca o Lisieiro e o Rodrigo Nestor precisando empatar a partida. Aí é dose pro São Paulino, né? E aí não aconteceu nada, só teve uma finalização do Luiz Gustavo ali, do Ian Gomes no finalzinho. Mas é certo que o São Paulo fez uma partida horrível, né? Novamente, perdeu pro vice-lanterna, estaciona na quinta colocação, né? E também vê aí os outros concorrentes dispararem, né? O Flamengo tá vencendo o Bahia. E o São Paulo praticamente meio que se afastando da vaga direta da Libertadores. Então assim, mas é uma partida pífia, né? O Zubeldía aí vem mostrando que tá aí praticamente morrendo com os experientes, né? Escalando novamente e permanecendo com essa escalação, né? Que não tá surtindo efeito, o time fica engessado e com pouca movimentação. E novamente, ele colocou o mesmo time, persistindo com o mesmo time. Então assim, eu tenho muitas dúvidas no trabalho do Zubeldía realmente, porque agora ele vinha fazendo um bom trabalho, mas cara, ele tá morrendo com esse time aí, e o time tá perdendo um jogo atrás do outro e jogando mal um jogo atrás do outro. Então novamente hoje o São Paulo fez uma péssima partida e olha, vexame histórico aí do São Paulo. Então é isso, galera, se inscreva no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal a mudar de tricolor, e esse foi o react de Cuiabá 2, São Paulo 0, pela 29ª rodada do Campeonato Brasileiro. Valeu, tamo junto, é nóis, valeu.